A dentadura fixa, ela é perfeita para quem já usa uma dentadura, mas não está totalmente satisfeito com ela. É, por algum motivo, ela está te incomodando, né? Ela te machuca quando você mastiga, ou você não consegue comer direito com ela porque ela está te machucando, ou muitas vezes ela está folgada e fica caindo toda hora, então você não tem segurança e não tem confiança para estar se alimentando. Outra coisa é que para conversar, por ela estar frouxa, você também acaba não tendo segurança e fica muitas vezes com vergonha de estar conversando com as pessoas e estar indo para os eventos da família e para os eventos dos amigos, porque toda vez a dentadura te deixa na mão. Então, para resolver esse problema, surgiu, né, o tratamento com as dentaduras fixas, que através dos implantes dentários, nós colocamos de 4 a 6 implantes em uma arcada, e aí com esses 4 a 6 implantes, nós conseguimos devolver 12 dentes fixos em uma arcada só. Com isso, você vai ter muito mais conforto, segurança e qualidade de vida para estar aproveitando os momentos únicos que você perdeu até hoje do lado das pessoas que você gosta.